muita dor que eu trago aqui. Não sei por onde começar, vem me ouvir. Eu sou necessitado, ó Deus, ajuda-me. Depois de andar tantos caminhos, me achego a ti. Eu tenho tanto a lhe falar da minha dor. São noites mal dormidas, sou sofredor. Escuta essa minha voz tão embargada. Quero aprender a seguir a caminhada. Meu Deus, não tenho a quem clamar, só tenho a ti, Jesus, dá-me forças pra lutar. Escuta esse clamor que faço em teu altar, Senhor, vem me ajudar. Meu Deus, segura em minhas mãos. Eu quero me entregar de todo o coração. Quero viver feliz usando a minha fé em ti, Jesus de Nazaré. Nós te adoramos, Senhor. Eu tenho tanto a lhe falar da minha dor. São noites mal dormidas, sou sofredor. Escuta essa minha voz tão embargada. Quero aprender a seguir a caminhada. Oh, vem, Senhor, meu Deus, não tenho a quem clamar, só tenho a ti, Jesus, dá-me forças pra lutar. Escuta esse clamor que faço em teu altar, Senhor, vem me ajudar. Ó vem, Senhor meu Deus, segura em minhas mãos. Eu quero me entregar de todo o coração. Quero viver feliz usando a minha fé em ti, Jesus de Nazaré. Senhor nosso Deus e nosso Pai, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, nós entramos na tua presença nesse momento, meu Pai, na oração do meio-dia, na campanha Hora que Melhora. Muitas pessoas, meu Pai, reclamam, murmuram, desistem, mas não tomam atitude, meu Deus, para essa situação mudar. Mas há pessoas agora, meu Deus, entrando nessa transmissão, participando, meu Pai, crendo, meu Deus, no poder da oração. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus,
nós entramos na Tua presença e declaramos, meu Pai, a nossa dependência no Senhor. Sem o Senhor nós não somos nada, meu Pai. Viemos buscar a Tua paz, a Tua proteção, a Tua presença, meu Deus. Então vem nesse momento e receba, meu Deus, a nossa oração. Receba, meu Deus, a nossa adoração, a nossa vida, que nós entregamos nesse altar, meu Pai, em favor de todas as pessoas que nesse momento passam por um problema, meu Pai, difícil, por uma aflição, por uma angústia, por um sofrimento, pessoas, meu Pai, que se encontram doentes, desenganado pela medicina, pessoas, meu Pai, que se encontram com o lar abalado, o lar destruído, a vida financeira, meu Pai, no fundo do poço. Ah, Senhor meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, o Senhor disse na Tua palavra: invoca-me no dia da tua angústia, que eu te responderei. Então responda, meu Deus, a minha oração. Responda, meu Deus, o clamor do meio-dia. Essa pessoa, meu Deus, que precisa de uma mudança, que precisa de uma resposta, ela está entrando nessa campanha porque ela acredita, meu Pai, que a oração vai trazer melhora, a oração vai trazer, meu Deus, uma mudança, uma transformação na sua vida, na sua casa, na sua família. Então inclina os teus ouvidos e ouça, meu Deus, a oração deste homem. Ouça, meu Deus, a oração dessa mulher. Não permita, meu Deus, que esse clamor termine e essa pessoa continue da mesma forma. Não, meu Deus, mas que o Senhor venha e manifesta a tua grandeza. Glorifica, ó Deus, o teu filho amado Jesus Cristo na vida deste homem, na vida dessa mulher, em o nome do Senhor Jesus. A tua palavra diz, meu Deus, que haveria uma diferença entre quem serve a Deus e quem não serve. Então faça, meu Deus, essa diferença ser visível em o nome do Senhor Jesus. Visita, meu Deus, nos hospitais, visita nos leitos, nas UTIs, nas CTIs, aonde tiver uma pessoa doente nesse momento. Visita essa criatura e toca com as tuas mãos poderosas, toca, meu Deus, com teu braço forte, em o nome do Senhor Jesus. Eu te peço, visita, meu Pai, essa criatura agora. Estende as tuas mãos poderosas. Você que está no leito de um hospital, talvez abandonado, talvez abandonado e esquecido, não se desespere. Não se desespere. Existe uma esperança. Alguém que ama você, que ama você, ele jamais deixou de socorrer. Quem sofre chora, clamando por viver. Jesus agora espera por você. Ore com a gente e saúde você vai receber. Ele jamais deixou de socorrer. Quem sofre e chora, clamando por viver. Jesus agora espera por você. Ore com a gente e saúde você vai receber. Em meio à dor e o sofrimento, não tem jeito não. Palavras são palavras, não consolam, mas ao poder
mais forte, que te livrará da morte. Há um Deus que ama você. Ele jamais deixou de socorrer. Quem sofre e chora, clamando por viver, Jesus agora espera por você. Ore com a gente e saúde você vai receber. Ele jamais deixou de socorrer. Quem sofre e chora, clamando por viver, Jesus agora espera por você. Ore com a gente e saúde você vai receber. Sim, meu Deus, o Senhor jamais deixou, meu Pai, de socorrer aqueles, meu Deus, que te buscam, meu Pai, aqueles que colocam, meu Deus, a sua dependência no Senhor, na força do seu poder. Ah, Senhor, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, meu Pai, eu sei que nesse momento tem pessoas tão aflitas, meu Pai, tão angustiadas, pessoas, meu Deus, que olham para o seu lar, para a sua casa, para a sua família, meu Pai, e sente uma tristeza tão grande, meu Pai, uma dor na alma, uma dor, meu Deus, que não há remédios que cure, meu Pai, e não é palavras, meu Deus, que vão consolar essa alma abatida, meu Deus, mas em o nome do Senhor Jesus, meu Deus, visita essa criatura agora, meu Pai. Visita, meu Pai, esse lar nesse momento, no clamor do meio-dia, meu Deus. Meu Deus, remova toda a praga maldita, toda a peste, meu Deus, que vem assolando esse lar, essa casa, esse espírito da mortandade que assola ao meio-dia, o laço do passarinheiro, a peste, meu Deus, os dardos inflamáveis do maligno, meu Deus, que tem sido lançado contra a vida dessa pessoa. Verdade é, meu Deus, que essa pessoa já não tem mais forças, meu Pai. A única esperança dela está no Senhor. Então vem, meu Deus, nesse momento e toca, meu Pai, de vida em vida, de pessoas em pessoas, em o nome do Senhor Jesus. A tua palavra diz: não fará Deus justiça aos seus escolhidos. Então vem, meu Deus, e faça justiça na vida dos seus escolhidos, porque não fomos nós, meu Deus, que pedimos para ser escolhido, mas o Senhor nos escolheu. Essa pessoa, meu Pai, que nesse momento, ela ora nesse momento junto com a gente, unindo a sua fé, meu Deus, foi o Senhor quem escolheu, foi o Senhor quem chamou para que ela entrasse nessa campanha, meu Deus. Então vai de encontro a ela agora, vai de encontro, meu Pai, essa criatura, e começa a remover esse mal, começa a remover essa doença, começa a remover esse tumor, esse câncer, esse diabetes, essa leucemia, esse espírito maligno que vem escravizando essa casa na miséria, nos vícios, nas brigas, separações, em o nome do Senhor Jesus.
esse mal agora, essa bactéria que dá vida a essa enfermidade, em o nome do Senhor Jesus, manifesta a tua grandeza, manifesta, meu Deus, o teu poder, e começa a abrir portas, meu Deus, aonde estão fechadas. Visita essa pessoa, meu Pai, que se encontra no leito de dor, se encontra endividada, desempregada, essa pessoa, meu Deus, que pensa até mesmo em dar cabo da sua própria vida, porque não aguenta mais sofrer. Ah, Senhor, meu Deus, dá um cabo a esse sofrimento agora, dá um término, meu Deus, a esse sofrimento, dá um basta, meu Pai, a toda essa praga, a toda essa maldição que essa pessoa vem sofrendo, e abre, meu Deus, as comportas dos céus, e começa a abençoar o teu povo, nesse momento, meu Pai, na oração do meio-dia, começa, meu Deus, a transformar a vida deste homem, dessa mulher, começa a transformar essa casa, começa a libertar, meu Deus, o filho dos vícios, das drogas, da criminalidade, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus, manifesta o teu poder de vida em vida, de pessoas em pessoas, aonde estiver chegando, meu Pai, a minha oração, aonde estiver chegando o clamor do meio-dia, aonde estiver chegando essa campanha, ora que melhora, que haja uma melhora na vida dessa pessoa, que haja uma mudança na vida dessa pessoa, o que estava doente, seja curado agora, seja liberto agora, seja livre de todo esse mal, toda praga, toda maldição, todo espírito maligno que vem atuando nessa casa, sai daí espírito de doença, sai daí espírito de enfermidade, dores nos ossos, dores no corpo que essa pessoa sente, seja arrancado agora, seja removido agora, meu Deus, a tua palavra diz, meu Pai, que a casta de demônios só sai através de jejum e oração, e é isso que nós fazemos nesse momento, em o nome do Senhor Jesus, para que se cumpra a tua palavra. Então esse mal tem que sair, espírito de mortandade, espírito maligno, sai da vida dessa pessoa, sai da casa dessa pessoa agora, sai do trabalho dela, sai da empresa dela, sai dos negócios dessa pessoa, em o nome do Senhor Jesus, em o nome do Senhor Jesus, eu dou a ordem de cura, eu dou a ordem de libertação, estenda as suas mãos para o altar, e diga, meu Deus, em nome de Jesus, unge e consagra as minhas mãos, coloque em minhas mãos a unção de cura, de libertação. Diga, meu Deus, eu creio que quando eu colocar as minhas mãos no alto da minha cabeça ou no local da enfermidade, todo mal vai sair em nome do Senhor Jesus. Receba nas suas mãos a unção de Deus. Receba nas suas mãos a unção poderosa de Deus. Coloque as suas mãos no local da enfermidade ou no alto da sua cabeça. Se é para o seu familiar que está no hospital, numa UTI, numa CTI, coloque a mão no coração. A campanha já diz, ora, ora que melhora. Talvez até agora você ouviu a minha oração, ouviu o meu clamor, mas agora o Senhor Jesus, Ele está dizendo, ora, pede o que tu queres, pede o que tu queres agora, ora que melhora. Então comece a orar agora por esse problema que você vem passando, comece a orar agora por esse milagre que você precisa, comece a orar agora por essa prosperidade, comece a orar agora por essa cura. Fala, meu Deus, eu quero a minha cura, Senhor, eu quero a minha libertação, em o nome do Senhor.
Senhor Jesus, meu Deus, vai queimando do alto da cabeça, a planta dos pés, toda doença, toda enfermidade, toda praga maldita, em o nome do Senhor Jesus. Diga meu Deus, em nome de Jesus, diga queima todo o mal da minha vida, do meu corpo, dos meus caminhos, diga para sempre, em nome de Jesus, de Jesus, de Jesus. Jogue as mãos e diga sai, diga sai, diga sai, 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 e sai, e não volte nunca mais. Diga meu Deus, em nome de Jesus, eu tomo posse da minha bênção, do meu milagre, para a glória do Senhor Jesus. Diga assim seja, diga graças a Deus. Pedindo a Deus para me abençoar, às vezes passo a noite sem dormir, mas não desisto, vou continuar. Ora em segredo no meu coração. Graças a Deus, muito boa tarde, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. Estamos vivendo a campanha, o clamor do meio-dia, hora que melhora. Se está tudo difícil, está tudo amarrado, está tudo preso, nada dá certo para você, tudo está indo de mal a pior, entra nessa campanha, hora que melhora, todos os dias ao meio-dia. Esse mês nós vamos viver essa campanha, o clamor do meio-dia, hora que melhora. Prepare seu copo com água, prepare a sua peça de roupa, sua fotografia. Eu quero fazer a oração final, mas antes, deixa eu tirar uma promessa, como nós falamos no domingo, tanto pela manhã aqui em Ascurra, como em Dayal, falamos para as pessoas que todos receberam a caixa da promessa, e todos os dias você vai receber uma promessa. Se você recebeu a caixinha, você vai tirar também na sua casa aí a sua promessa. E eu vou todos os dias tirar uma promessa aqui na oração do meio-dia. A promessa de Deus está lá no livro de Apocalipse, capítulo 3, do versículo 5, que diz assim, ó: o que vencer será revestido de vestes brancas, e de maneira nenhuma riscarei o seu nome do livro da vida, e confessarei o seu nome diante do meu Pai e diante dos seus anjos. Aquele que vencer, aquele que perseverar, aquele que guardar a sua fé até o fim, não terá o seu nome riscado. Mantenha a sua fé, mantenha a sua comunhão, mantenha a sua fidelidade a Deus, para que o seu nome permaneça no livro da vida. No nome de Jesus, todo o mal da sua vida já foi para o inferno. No nome de Jesus, as portas já estão se abrindo na sua vida. Agora, o maior de todos os milagres, nós lutamos todos os dias, que é a nossa salvação. E isso você precisa perseverar todos os dias. Prepare seu copo com água, sua peça de roupa, em o nome do Senhor Jesus. Vamos abençoar o copo com água, em o nome do Senhor Jesus. Meu Deus e meu Pai, em o nome do Senhor Jesus, em um nome do Senhor Jesus, meu Pai, nesse momento eu apresento, meu Pai, esse copo com água, essa pessoa, meu Pai, que vem participando com a gente nessa campanha do meio-dia. E eu sei, meu Deus, o quanto é importante essa oração. A oração, meu Deus, ela nunca é demais. Quanto mais nós orarmos,
mais perto de Deus nós estaremos. Por isso, meu Deus, o nome dessa campanha significa Hora que Melhora. Porque muitas pessoas reclamam, muitas pessoas murmuram, alguns dizem, meu Deus, que o Senhor não existe. Mas há aqueles, meu Pai, como nesse momento, estão aqui orando com a gente. Há aqueles, meu Deus, que nesse momento estão unindo a sua fé e crendo, meu Pai, no impossível. Meu Deus, eu não aceito que essa pessoa participe dessa campanha e continue doente. Não, meu Deus. Conhecendo o Deus que eu sirvo, conhecendo o Deus que eu entreguei a minha vida, não, meu Deus. É inadmissível. Em o nome do Senhor Jesus, a tua palavra diz, meu Pai, que daria ordem aos anjos a nosso respeito. Então ordena os teus anjos agora, meu Deus, e visita essa pessoa. Consagra, coloca nessa água o teu poder, a tua virtude. Quando essa pessoa beber dessa água, que ela seja curada, que ela seja livre, meu Pai, de toda essa doença, de todo esse tumor, esse câncer, esse diabetes, de toda essa fraqueza, esse fracasso, essa derrota, esse desânimo, de toda essa angústia que tem tomado conta da vida dessa pessoa. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, coloca nessa água o teu poder, meu Pai, e dá vida a quem beber dessa água, vida e vida em abundância, meu Deus, pois eu abençoo a vida de cada pessoa que acompanha o clamor do meio-dia. Acampa os teus anjos, meu Pai, livrando e protegendo essa pessoa de todo mal. Livra do laço do passarinheiro. Livra da peste, meu Pai. Livra do homem sanguinário. Livra dos acidentes, da bala perdida. Livra, meu Pai, da mortandade, do espírito de morte que assola, que ronda ao meio-dia. Pois eu determino, meu Pai, a vida dessa pessoa abençoada, transformada para a glória do Senhor Jesus. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Muito boa tarde. Que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. Você que me acompanha todos os dias, você pode convidar mais pessoas para participar dessa campanha. O clamor do meio-dia, hora que melhora. Está difícil? Pior vai ficar se você não tomar uma ação, uma atitude. Tem que ter uma atitude para mudar essa situação. Você quer, aonde você esteja, o estado que você estiver, a cidade que você estiver, o país, não importa. Hora que melhora. Deus vai alcançar a sua vida através dessa campanha do meio-dia. Pessoas que entraram nessa campanha, que estavam doentes, estão sendo curadas, estão sendo libertas. Portas estão se abrindo. Bênçãos na vida financeira, em o nome do Senhor Jesus. Eu determino bênção financeira na vida de todas as pessoas que passam nesse momento por momentos difíceis, em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Toma posse da sua vitória e seja conosco. Se você quiser, você for de Ascurra, você é de Ascurra, quiser vir participar, meio-dia, nós estamos aqui com as portas abertas e você pode vir orar junto com a gente. Uma boa tarde a todos. Hora que melhora. Deus abençoe.